Bom, muito obrigado, boa tarde. Eu gostaria de agradecer à professora Graciela pelo convite. Como ela disse, quer dizer, a minha carreira, ela até mais ou menos 9 anos atrás, sempre teve ligada à universidade, ou à PUC, a Universidade Federal do Rio de Janeiro, ou outras universidades fora do Brasil, onde eu passei algum tempo, mas sempre ligado à física. E há 9 anos atrás, um amigo meu, um colega, tinha sido quase meu aluno, que hoje é presidente do Jornada, é presidente do Inmetro, ele na época era diretor científico, e me convidou para ajudá-lo a estruturar o novo programa do Inmetro, quer dizer, tanto os programas de laboratório, quanto alguns programas de recursos humanos. Então, o que eu vou contar para vocês, aí eu fui e aprendi metrologia, quer dizer, nesses últimos 9 anos eu tenho me dedicado à metrologia e aí com os diversos aspectos da metrologia. E é uma experiência interessante, então eu vou contar um pouco dessa experiência, como é que foi reestruturar o Inmetro e o que que a metrologia tem de interessante e o que que ela tem de diferente das outras ciências, como é que ela impacta as outras ciências. O título da palestra é esse que está aqui, Metrologia para a Ciência, Tecnologia e Inovação. E a metrologia, ela tem um vocabulário internacional, que é o VIN, chama-se Vocabulário Internacional da Metrologia. Depois eu vou dizer por quê. E a metrologia, ela é a ciência da medição e suas aplicações. Vocês estão ouvindo bem? Eu acho que talvez eu esteja um pouco... Eu não sei se eu preciso do... É melhor, né? É melhor. Bom, e ela é a ciência da medição associada à avaliação da incerteza. Você não pode medir nada sem conhecer a incerteza. Tem que sempre dizer, eu estou medindo esse metro com uma certa incerteza. Qualquer medição envolve o cálculo da incerteza dessa medição. E o foco da metrologia é a qualidade. Isso é muito importante, ter um sistema de qualidade que se relaciona à metrologia. A universalidade, metrologia é uma ciência universal. Você, quando faz uma medida e você estabelece, por exemplo, uma medição de alguma coisa, seja do metro, seja do segundo, você tem essa medida válida universalmente. Não é? E a outra coisa é o que chama comparabilidade. Você é capaz de comparar essa medida com outras medidas que são feitas em outros lugares do país ou do planeta, ou da Terra. Bom, eu vou começar com um exemplo interessante, que é como a palestra se chama Metrologia para a Ciência, Tecnologia e Inovação, eu vou começar com uma história que eu acho muito interessante, que é uma história do passado, mas que é bem característico para mostrar o seguinte: a metrologia talvez tenha sido a primeira ciência, talvez junto com a astronomia, mas a metrologia veio primeiro. Por quê? Porque você tinha que ter relações de trocas. Desde que a humanidade se estabeleceu gregariamente, né, se organizou depois da agricultura e em comunidades, as relações de troca eram muito importantes. Você precisava adquirir alguma coisa e tinha que trocar essa coisa por alguma coisa. Então, a metrologia, ela sempre existiu. Quer dizer, você trocava coxas por alimento de um tipo por outro. Então, isso sempre houve uma necessidade de você medir aquilo que você trocava, medir aquilo que você via, né? Você tinha que medir o tempo, né? Tinha que medir os objetos que você via. Mas essa história é interessante. Isso aqui, eu vou mostrar para vocês, é um papiro chamado papiro de Rhind ou papiro de Ahmes. É um pouco da história, e esse papiro tem cerca de 1800 anos. Ele foi encontrado por um arqueólogo inglês chamado Rhind, e é um papiro que tinha sido reescrito por esse escriba egípcio Ahmed nessa época, que é cerca de 1650 anos atrás. Ele é um papiro que tem mais ou menos 500 centímetros de comprimento e cerca de 32 centímetros de largura.
E ele foi encontrado por esse era verdadeiro um antiquário arqueólogo escocês, em Luxor. Ele comprou e depois viu-se o seguinte, que esse é extremamente interessante, esse papiro, aqui está uma parte do papiro, né? E ele é interessante porque ele contém cerca de 70 problemas, na verdade ele contém 68 problemas. E o mais interessante é que ele contém os problemas que os egípcios achavam importantes e as soluções do problema, que ensina como que os egípcios pensavam. Então é muito interessante porque é o seguinte, a gente consegue ver que esses problemas sempre tinham, é um problema matemático, e sempre tinham um cunho metrológico. Eles precisavam medir, por exemplo, a quantidade de grãos dentro de um recipiente. Esse recipiente podia ter uma forma cilíndrica, uma forma cúbica, uma forma meia esférica, tinham formas piramidais. Então, os cilindros trapezoidais, então, eles precisavam ser capazes de calcular essas formas, né? E os volumes e as áreas dessas formas. Então, esses problemas aqui, por exemplo, eles especificamente diziam o seguinte, qual é o volume, quanto de cereal eu consigo colocar num volume cilíndrico, quanto de cereal eu consigo colocar num volume cúbico, etc. Então, o que acontece é que eles tinham que ser capazes, então, de calcular áreas e volumes, né, com bastante, digamos, com bastante acurácia, né? Então eu vou dar um exemplo aqui, que como é que ele calculava, isso aqui eu acho bem interessante, esse problema número 50. É claro que formas cúbicas, formas quadradas, formas mais ou menos envolvendo retas, você tem maneiras, mais ou menos padrões de calcular. Mas como é que eles calculavam um círculo? Né? Esse problema aqui também é típico, é um problema de área de um círculo. E eu vejo que o problema diz o seguinte, olha aqui, um campo circular tinha aquela quantidade, 9 ketch de diâmetro, e qual é a área? Então, tinha que calcular a área do círculo. Como é que eles calculavam a área? Dessa forma, eles colocavam um triângulo com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, né, unidades de lado, e um círculo com 9 unidades de comprimento. E esse é o modo que eles calculavam. Superpunham o círculo no triângulo, no quadrado, e diziam o seguinte, argumentavam, a área que está fora do quadrado do círculo é mais ou menos igual à área do círculo que está fora do quadrado. Então, eles eram capazes de calcular, calculando a área do quadrado, eles eram capazes de calcular a área do círculo, ou seja, eram capazes de estimar a pi, né? Na verdade, eles estimavam pi dessa maneira. O valor de pi que eles estimaram é esse aqui. Bom, então vocês veem, dessa maneira, eles eram capazes de calcular formas complexas, né? Na verdade, tem até uma coisa interessante, eles tinham várias maneiras de... A metrologia estava envolvida nisso. E sempre metrologia está ligado a algo que era aplicado, né? Então você veja, você construiu uma matemática, geometria, em cima da necessidade metrológica de você medir coisas. Isso é uma mostra como a metrologia está associada ao que você tinha de mais avançado na matemática, mais avançado, digamos, do ponto de vista da tecnologia que você... Por que tecnologia? Eles os utilizavam para outras coisas, por exemplo. Eles eram capazes de calcular áreas e tinham uma medida chamada peso. Peso. O peso era basicamente o seguinte, era quanto que um campo com uma certa área era capaz de produzir de cereal. E o peso, ele ligava a produção do cereal numa dada área com a capacidade de transformar esse cereal em cerveja ou em pão. Então, eles utilizavam isso como estratégia econômica também. Para quê? Para ser capaz, na época de fartura, fazer mais cerveja. Na época de penúria, mais pão. Então, numa estratégia com essa medida, você era capaz de converter
a superfície, a área de superfície plantada com cereal em cerveja e trigo. Isso é interessante. Então a metrologia estava muito intrincada na vida dos egípcios, né? E na vida de outros, dos babilônios, dos romanos, depois dos gregos, etc. Dos gregos, romanos. Outra coisa interessante é o cúbito, né? O cúbito era basicamente isso aqui. Era a distância aqui do cotovelo até a ponta do dedo maior. E eles se inventaram também uma coisa extremamente interessante, que é a ideia de rastreabilidade e de comparabilidade, que é uma ideia que até hoje a gente utiliza. Quer dizer, como a ideia do cúbito estava associada ao braço do faraó, cada faraó que mudava, mudava o braço, né? Então eles resolveram criar um cúbito padrão. Esse cúbito padrão era um dado. O faraó disse: esse cúbito agora vai ser assim. É a distância do meu cotovelo à ponta do meu dedo mais a palma da minha mão. E esse cúbito passou a chamar-se o cúbito real e era referência permanente à medida. Então você passa a ter um padrão onde você comparava todos os cúbitos com esse padrão. Tá certo? Então você passou a ter o cúbito padrão onde todas as medidas de comprimento no Egito eram relacionadas a esse padrão, que é o padrão primário do Egito, né? E o que é interessante é o seguinte: você tinha todos os outros, isso aqui é um padrão, isso era feito em granito, isso é um padrão do cúbito primário, isso aqui é uma vara de madeira, onde os comerciantes calibravam a vara de madeira em relação a esse cúbito. Quem era obrigado a calibrar em toda a lua cheia? Toda a lua cheia você tinha que calibrar o cúbito. Essas varas aqui, os comerciantes tinham que comparar com essas varas que ficavam colocadas em praça pública. Toda a lua cheia. Para quê? Para evitar que houvesse, né, desonestidade, por exemplo. A pena que existia para quem não calibrasse, vocês sabem qual era a pena? A morte. A pessoa era simplesmente decapitada. As pessoas que não calibrassem toda a lua cheia os seus cúbitos. Então era muito rigoroso. Então você tem aqui a rastreabilidade, ou seja, esse cúbito aqui é comparável com esse aqui através desse processo. Como você não pode pegar o braço do faraó, você transforma o braço do faraó num padrão, que é essa barra aqui. Então, desde os egípcios, essa ideia já existia de você ter um padrão básico. Bom, hoje você tem essa ideia aqui, se transforma basicamente nisso. Você tem uma rastreabilidade, que é basicamente ligada ao padrão mais alto, que está no Bureau International de Poids, no Bureau de Pesos e Medidas, que fica em Sèvres, em Paris, que dissemina essas medidas. Aqui você tem os padrões básicos fundamentais internacionais, os padrões nacionais, que aqui estão no Inmetro. Depois você tem um sistema de calibração e você vai disseminando esse padrão, aumentando a incerteza em cada um desses níveis. Bom, e aqui você tem comparabilidade. Você é capaz de comparar os padrões. Então a metrologia funciona assim. Você veja com as ideias que já estavam estabelecidas já pelos egípcios e que estavam ligados muito próximo à tecnologia. Eu não falei, por exemplo, sobre a pirâmide, porque eu não vou ter muito tempo, mas eles só foram capazes de construir pirâmides, como vocês conhecem, templos daquela forma, porque eles eram capazes de teologia bastante precisa. Bom, o sistema aqui, agora com as cores, mudaram, mas esse é o sistema internacional existente. É por isso que existe aquele vocabulário internacional de metrologia, porque existe um sistema internacional onde a metrologia se baseia. Então, sobre esse aspecto, a metrologia é uma ciência diferente das outras. Por quê? Porque ela é baseada num tratado internacional, uma convenção entre nações. Então, uma decisão que aparece no âmbito da metrologia, ela passa a ser uma decisão internacional. É por isso que você tem um vocabulário. É porque, quando você faz um tratado, as nações que assinam aquele tratado não podem ter dúvidas sobre o que eles estão assinando. Então, as palavras são todas definidas de modo a não deixar dúvidas sobre o que você está assinando do ponto de vista metrológico. Isso tem uma importância enorme do ponto de vista do comércio, porque como esses tratados são tratados entre nações, eles têm validades internacionais. Então, se você declara num produto seu que ele tem tal característica, por exemplo, que
que o seu, a sua homocinética que está sendo produzida numa fábrica da Volkswagen em São Paulo, está sendo vendida para Volkswagen na Tailândia, que ela tem uma incerteza de um micro para poder se adaptar na outra peça que está sendo feita em Singapura, essa, quando você faz isso do ponto de vista metrológico e você está rastreado a esse sistema internacional, o comprador não pode duvidar daquilo, nem rejeitar a sua peça pelos acordos internacionais. E nem precisa fazer uma segunda medida, porque aquela medida tem confiabilidade internacional. Então isso é muito importante do ponto de vista comercial. O sistema brasileiro de metrologia é baseado no Sinetro, que é o Sistema Nacional de Metrologia. O órgão principal é o Conselho Nacional de Metrologia, onde sentam 10 ministros, e o Inmetro é o secretário executivo desse órgão aqui, que chama Conselho Brasileiro de Comitê Brasileiro de Metrologia. Aí você tem aqui o Inmetro e as redes, os laboratórios em geral, onde o Inmetro dá rastreabilidade. Ou seja, os padrões utilizados nos laboratórios, tanto industriais como laboratórios universitários que precisam ser rastreados, eles estão rastreados ao Inmetro. Padrões brasileiros, né? E vários padrões internacionais também. Bom, é interessante que esse sistema de metrologia, ele foi proposto pela primeira vez em 1887, que criou o PTB. O PTB é o equivalente do Inmetro alemão, não é? E ele foi criado por essa pessoa aqui, que vocês certamente ouviram falar. Era o Siemens, né? O Siemens, todo mundo conhece a Siemens, né? A Siemens, na época, era uma fábrica pequena, tinha 400 funcionários, hoje tem 400 mil funcionários, né? E ele precisava, ele percebeu claramente que ele precisava ter uma estrutura metrológica muito forte na Alemanha. Por quê? Porque os produtos dele tinham que ser produtos com características de qualidade que pudessem competir com o quê? Com os produtos, na época, ingleses ou franceses, que eram os produtos mais utilizados no mundo na época. E, para você ver como é que ele uniu aqui a ciência básica com a... Vocês aqui conhecem essa outra pessoa? Também, certamente, o Helmholtz, né? Vocês conhecem o Helmholtz, tanto da química como da física, tem uma contribuição enorme, desde as equações de Helmholtz, potencial de Helmholtz, todo mundo já ouviu falar no Helmholtz. Então, ele juntou o que tinha melhor na indústria, que era a indústria mais, digamos, avançada que você tinha na época na Alemanha, né? A indústria Siemens, que era forte na parte elétrica, com o que tinha de melhor na ciência, que era o Helmholtz, que era um dos melhores cientistas alemães da época, e convidou para ser o primeiro presidente do PTB. Né? Bom, então a criação aqui já mostra um pouquinho, e com isso apareceu uma coisa interessante. Na época, os ingleses, um pouco assustados com a competição dos produtos alemães, e os produtos alemães eram considerados pelos ingleses como de péssima qualidade. Então, os ingleses exigiram uma coisa curiosa, que os produtos alemães levassem a marca Made in Germany. E aí, os alemães aproveitaram muito disso para fazer a marca Made in Germany uma marca de qualidade, não de falta de qualidade. Então, era um exemplo de um bom produto, era o produto Made in Germany. Mas a ideia saiu daqui também. Então, o Made in Rose, você tem o Made in Japan, né? E tem o Made in China, que você não sabe bem o que é, mas pode ser bom, pode ser ruim. Mas daqui a pouco o Made in China deve ser muito bom. Então o Made in apareceu como uma marca de má qualidade, com a marca, os ingleses, com medo do produto, colocaram a má qualidade nos alemães, que depois mostraram que seus produtos eram de excelente qualidade e usaram a marca para vender os seus produtos. Bom, mas nasceu disso aqui. Então, isso aqui é o início da metrologia. O início da estrutura metrológica atual nasceu dessa junção aqui, do que tinha de melhor na indústria com o que tinha de melhor na ciência. Aqui eu vou passar rápido, porque a metrologia,
Se vocês olharem em redor, tudo que vocês olharem tem alguma coisa metrológica. Olha qualquer coisa que tem sempre uma metrologia, algum aspecto metrológico envolvido. Ou um padrão, ou uma norma, ou um regulamento, mas tem sempre alguma coisa. A cor da cadeira, a sua camisa, o tamanho do seu... qualquer coisa, né? O remédio que você toma, o óculos que você usa, o ar que você está usando, o ar-condicionado, tudo tem um aspecto metrológico que vocês estão vendo aqui. Bom, e então vocês estão vendo que a metrologia, de alguma maneira, está muito associada ao quê? À nossa vida diária. Então ela implica que o que você quer transformar, a gente precisa, de alguma forma, ser capaz de conhecer e ser capaz de medir. Você só pode transformar uma coisa se você interage com ela, se você mede ela. Você só pode melhorar dessa forma, senão fica complicado você fazer alguma modificação naquele produto se você não interagiu, mediu e sabe o que, é que ela é. É sempre uma maneira de você conhecer melhor aquilo. Tá? Bom, isso aqui é um relatório antigo do Banco Mundial, já tem muitos anos, mas ele diz basicamente o seguinte: conhecimento é o elemento central de uma estrutura econômica nova. Aprendizado é o processo mais importante do conhecimento. E a inovação é a ferramenta principal para levar o conhecimento, transformar o conhecimento em valor econômico. Então, isso leva a que as nações utilizem a ciência e a tecnologia como um instrumento importantíssimo para você desenvolver um sistema de inovação no país e transformar o conhecimento em riqueza. Né? Por isso tem um relatório grande do Banco Mundial, isso aqui é simplesmente um resumo, e isso é parte do que eu estou dizendo para vocês. O comércio mundial nas últimas décadas cresceu 15% ao ano. Atualmente não cresce mais devido à crise, mas nos últimos 10 anos, 8 anos, ele cresceu 15% ao ano. E as operações metrológicas envolvem cerca de 5% do PIB das nações desenvolvidas, entre 4% e 7%. Então, 7% do PIB, né? Os Estados Unidos são 6% do PIB. 6% do PIB americano tem alguma coisa a ver com metrologia. Mais do que isso, que é mais complicado, é que 80% do comércio mundial é afetado por um aspecto metrológico, ou um padrão, ou uma norma, ou um regulamento. Outra coisa que mostra uma importância, por exemplo, só nos Estados Unidos, o sistema de saúde americano, o health care, ele envolve 2,4 trilhões de dólares por ano. Esse é o custo do sistema de saúde. É por isso que o Obama tem trabalhado fortemente nessa questão de otimizar esse sistema. É um sistema que é muito caro e muito pouco eficiente. Então, 2,4 trilhões de dólares. Desses aqui, 240 bilhões estão associados a medidas, a medição. Né? É você medir o seu colesterol, medir o... E coisas mais complexas. Hoje tem medidas, por exemplo, medidas de caráter biotecnológico, são muito mais complexas do que simplesmente medir algo químico, né? Mas medidas de colesterol, glicose, são medidas normais, são 240 bilhões de dólares só nos Estados Unidos. Desses, 60 bilhões de dólares tem a ver com resultados incertos. São os que chamam falsos diagnósticos. Você pode estar indo num laboratório obtendo uma incerteza, por exemplo, de 5% ou 10% no seu colesterol, que está sendo medido, e com isso você pode estar sendo tratado inutilmente ou deixando de ser tratado inutilmente. Então, o impacto das medidas só no sistema de saúde americano são 60 bilhões de dólares por ano. Bom, outra coisa interessante, como é que a ciência, a inovação e a tecnologia tem impacto na nossa vida e na nossa economia, na nossa riqueza. Atualmente, a estimativa é essa. Atualmente, a estimativa é que 30% do PIB dos Estados Unidos envolve algum dispositivo fundamentado em mecânica quântica. A estimativa para 2050... Bom, vocês podem imaginar que você vê computadores, com a quantidade enorme que envolve tecnologia de informação, você tem mecânica quântica envolvida. Não é? E aqui, a estimativa em 2050 é que 70% do PIB só americano teria algum dispositivo baseado em mecânica quântica.
por causa da nanotecnologia. Então a importância da ciência, da metrologia. Por que eu estou falando? O que tem metrologia a ver com isso? Jamais você vai ter nanotecnologia se você não for capaz de fazer uma metrologia para a nanotecnologia. Você tem que ser capaz, os seus dispositivos nano tem que passar por um processo metrológico, senão você não consegue exportar aquilo, não consegue vender, não consegue comparar, não consegue, por exemplo, algo que você produz aqui ser utilizado em outro lugar, porque não há comparabilidade, não há rastreabilidade. Então, uma das coisas que você tem que ter é um desenvolvimento da nanometrologia, ou seja, da metrologia na escala nano. Como é que a gente, no Brasil, agora eu vou falar um pouco sobre a experiência do IMETRO, como é que a gente enfrentou isso aqui? A metrologia, a gente juntou os principais atores no Brasil que usam a metrologia, isso foi feito em 2002, e fizemos esse documento, de diretriz estratégica metrologia brasileira 2003-2007. Você vê que os anos são anos fora do período governamental para ser um documento de Estado, né, e não um documento de governo. Então, com esse documento aqui, a gente pôde aprovar esse documento no IMETRO, no COMETRO, naquele órgão mais alto, e estabelecemos uma série de políticas para a metrologia brasileira. Os principais atores, ou seja, universidades, institutos de pesquisa, governo, indústrias, empresas, consumidor, associação do consumidor, viram o que era importante, o que faltava na metrologia brasileira. Esse documento foi coordenado pelo IMETRO, levado ao COMETRO e aprovado. Posteriormente, nós fizemos esse aqui e agora estamos fazendo o terceiro documento para o ano 2013-2017. Está sendo elaborado, mas é atualmente esse, está em vigor, onde você cria estratégia. Com isso, a gente pôde aplicar uma série de ações, buscar recursos, fundos, por exemplo, para fazer com que o IMETRO pudesse ser um instrumento importante de apoio à competitividade brasileira e um apoio importante à inovação. Bom, então, isso aqui eu vou passar também meio rápido, mas isso aqui é muito importante, porque as bases técnicas para qualidade e desenvolvimento são essas aqui. As normas e regulamentos técnicos, quer dizer, você é uma sociedade, como é que ela se expressa? Ela se expressa dizendo o que é que ela quer. Como é que ela diz o que é que ela quer? Através de leis, através de documentos, documentos mais formais, menos formais, mas normas e regulamentos são uma maneira clara da sociedade expressar o que é que ela quer. E qual é a diferença entre normas e regulamentos? Normas são voluntárias. Então, uma ISO, por exemplo, uma norma, sempre uma norma. Um regulamento é sempre compulsório. Então, um país pode fazer normas ou regulamentos. Internacionalmente, você só pode ter normas, não pode ter regulamentos. Depois, você tem um processo aqui, chama avaliação da conformidade. Esse processo, o que esse processo faz? Esse processo de avaliação da conformidade verifica, são procedimentos que verificam como aquilo que a sociedade quer, que é expresso através de normas e regulamentos, é dado para a sociedade. Chama-se avaliação da conformidade. E como é que você sabe que aqueles procedimentos que dizem como a sociedade vai receber aquilo que ela quer, como é que você verifica que está dando corretamente? Através da metrologia. Então, vocês veem que esses três tripés são chamados tripés da qualidade ou do desenvolvimento sustentável. Você tendo qualquer sociedade hoje que queira se inserir globalmente, tem que ter esse sistema de qualidade bem montado. E isso é a base da inovação. Por quê? Por exemplo, eu vou te dar um exemplo simplíssimo. Como é que você pode introduzir de maneira mais simples inovação? Através de quê? Através de um regulamento ou de uma norma. Você exige, por exemplo, que tal produto tenha certa característica. Ele tem que ter, senão você não vende ele. Então você introduziu uma inovação naquele produto. Bom, depois eu vou falar um pouco sobre inovação. Mas o que é interessante é que o IMETRO, ele atua nessas quatro áreas. Ele é o órgão
é um órgão responsável por regulamento técnico, não por norma. Ele é o órgão brasileiro responsável pela avaliação da conformidade e é o órgão brasileiro responsável pelos padrões primários da metrologia. E é um órgão que hoje apoia a inovação, eu vou mostrar para vocês como. Bom, eu vou passar rápido aqui, mas olha aqui, isso aqui são tendências globais. Sustentabilidade de efeito estufa, energia, biocombustível. Então, eu não vou ter muito tempo, mas são muitas as tendências para a metrologia. Você precisa ter uma metrologia para sustentabilidade, para gases de efeito estufa, para biocombustíveis, né? Então, a metrologia, as exigências da metrologia são muito grandes. Aqui são outros exemplos, por exemplo, áreas com grande potencial e demandas, né? Para lá, nanotecnologia, novos padrões, novas técnicas, biotecnologia e saúde, genômica, proteônica. Como é que você trata uma molécula? A molécula tem funções extremamente complicadas. Você talvez tenha que pensar na metrologia de uma molécula de uma maneira completamente diferente da que a metrologia física e química. Não é? Metrologia química, você pesa a quantidade de substâncias que tem em algum produto. Uma molécula, não. A molécula ela é uma coisa extremamente complexa, grande. Você talvez tenha que olhar a metrologia como um motor. Como é que ela funciona? Qual é a funcionalidade da molécula? Então, você precisa de uma nova metrologia. Então, aqui, ó, tecnologia da informação e comunicação. Toda a parte de smart grids, redes inteligentes, existe, por exemplo, comunicação entre aparelhos, comunicação entre os aparelhos da casa e os medidores, entre os aparelhos da casa e a rede que fornece eletricidade, comunicação entre a rede de eletricidade e um sistema de bolsas em que você vende energia em tempo real. Então, todo o sistema de validação de software e metrologia é necessário. Bom, meio ambiente. Meio ambiente precisa de medições confiáveis. Hoje a gente não sabe, por exemplo, qual é realmente o impacto climático, qual é o efeito, por exemplo, de gases de efeito estufa na mudança climática. Você sabe que há gases de efeito estufa sendo criados antropogenicamente. Mas qual é o impacto, que nível de impacto você vai ter, você não consegue ainda porque você não tem medições confiáveis. Então, o que é inovação? Aqui está o manual de Oslo que define inovação. Inovação é a implementação de uma nova, de um produto. Basicamente é o seguinte, inovação é a transformação de conhecimento num produto, num processo, num serviço, onde você agrega valor e esse valor é entendido como algo importante para o consumidor final, para o usuário final. Né? Então é isso basicamente. Né? Então aqui tem, eu vou passar rápido aqui, a inovação, isso aqui é o chamado modelo linear. A primeira pessoa a introduzir a ideia de inovação foi esse economista chamado Joseph Schumpeter, eu acho que vocês talvez já ouviram falar nele, mas o Schumpeter, ele basicamente introduziu a ideia de inovação na empresa e era um modelo linear. O modelo linear era um modelo simples, em que você tinha, por exemplo, institutos de pesquisa, universidades que produziam conhecimento, né? Institutos industriais que desenvolviam esse conhecimento, tornavam ele aplicável e quando a indústria precisava, buscava nesse banco. Essa era a ideia do modelo linear. Era um modelo muito simples, que era um modelo que tinha uma sequência mais ou menos linear, que é um modelo extremamente simples que foi adotado, por exemplo, durante muitos anos. Mas hoje a gente sabe que a inovação estaria aqui. A inovação é uma coisa muito mais complexa do que isso. Isso aqui seria um ambiente de inovação. Um ambiente que envolve muitas coisas, que não apenas as universidades, os inventores e a ideia, né? Nem quem desenvolva pequenas e médias empresas, mas você tem que ter, no fim, o que diferencia uma inovação de uma invenção. Né? A invenção também é uma coisa que você criou alguma coisa nova, né? Mas o que faltou? Qual é a diferença entre inovação e invenção? A diferença entre inovação e invenção está exatamente no fato da invenção ser uma coisa nova, ter transformado conhecimento em algo novo, mas, de alguma forma, o usuário final não usa. Né? Você pode ter uma invenção em que, de alguma maneira, ficou nas prateleiras, é algo novo, mas não foi aceita pelo usuário, ou seja, pelo mercado, pelo consumidor final, você não quis aquilo. Né? Você vê que hoje, por exemplo,
hoje, quer dizer, já não é nem tanto, mas em algum tempo você tem a televisão de plasma e a televisão de LCD. A de plasma hoje ninguém aceita mais. É uma invenção, mas ela acabou ficando meio fora do mercado. Por quê? Porque tem alguns problemas que a LCD não tem. Hoje você já tem a televisão de LED. Que, então, né? Na minha época você tinha o Betamax e o VHS. O Betamax foi uma invenção da Sony para fita videocassete, muito mais eficiente que o VHS. Só que ela era mais cara e não foi aceita no mercado. Então virou uma invenção e não uma inovação. Então, o mercado é muito complexo. Então aqui eu vou dar alguns exemplos também. Você veja, então eu preciso transformar conhecimento em inovação, né? Como é que eu transformo conhecimento em inovação? É complicado, né? Envolve todos aqueles parâmetros. Vamos ver como é que a gente pode fazer isso, né? Então, mas uns exemplos aqui de como que a ciência e a tecnologia está envolvida nisso. Eu vou simplesmente mencionei alguns prêmios Nobel de Física que estão associados à metrologia. São esses aqui. Isso aqui era com resfriamento de átomos, né? Resfriamento e armazenamento, condensação de Bose-Einstein, isso aqui é do NIST. NIST é o equivalente americano do Inmetro, né? Isso aqui é o pente de frequência. Mas esse trabalho desses quatro que eu coloquei aqui tem uma implicação bastante grande. A implicação, por exemplo, foi criar esses relógios de fonte atômica, os relógios atômicos, que permitem, por exemplo, que hoje você permite que o segundo seja medido, um segundo significa o seguinte, que você em 3,7 bilhões de anos, você é capaz de medir a precisão, a incerteza de um segundo. Ou seja, você é capaz de medir o segundo em três partes, em 10 a 17. Por quê? Porque você é capaz de prender o átomo, resfriar o átomo e medir as propriedades atômicas, ou seja, uma transição extremamente fina entre dois níveis. E você é capaz de medir o segundo dessa forma. Aqui é a evolução da medida do segundo. Qual é a implicação disso? Né? Aqui está um exemplo aqui interessante. Um exemplo interessante de inovação radical. Todo mundo conhece o GPS. O GPS é isso aqui. Né? GPS é isso, mas é isso. São o quê? São 24 satélites em 6 planos orbitais, 4 satélites por órbita. E o que faz o GPS interessante? Ele é inovação. Por que era uma inovação radical? Porque mudou a vida de nós todos, né? Mudou a vida do transporte aéreo, mudou a vida do transporte marítimo, mudou. Acabou, por exemplo, com a indústria de mapas. Hoje não existe mais mapa. Quando eu era da idade de vocês, eu me lembro que eu, não no Brasil, mas quando eu morava no exterior, tinha que ter uma pessoa do meu lado que viajava cheio de mapa para dizer como é que eu ia de um carro de uma cidade a outra. Porque tinha muitas estradas, né? Então tinha lá um copiloto que ia com os mapas. Hoje tem o GPS. E por que que o GPS tem a ver com isso? O GPS tem a ver com isso porque... Por quê? Porque você tem que ser capaz de mandar um sinal, cada um daqueles satélites, daqueles quatro satélites no plano, ele manda um sinal para a Terra e manda um sinal entre eles. E você tem que ser capaz de ver a diferença de tempo que ocorre entre esse sinal chegar e voltar, esse chegar e voltar, esse chegar e voltar, esse chegar e voltar. Como é que você é capaz de ver isso? Porque a velocidade da luz são quase 300 mil quilômetros por segundo, né? Os satélites estão a 20 quilômetros de altura, a 20 mil quilômetros de altura, os satélites, esses quatro satélites estão pulando, mais ou menos a isso. Então você vê a diferença de caminho, de trajetória entre um sinal desse e outro, em quanto tempo. Você só é capaz de ter feito o GPS porque você pode medir o segundo em uma parte, em três partes, em 10 a 14. Senão você não seria capaz de fazer isso. Né? E além disso, os efeitos de relatividade geral que são embutidos dos softwares dos satélites são extremamente importantes. Se você não corrigir por relatividade geral as trajetórias dos raios, você estaria medindo o seu objeto na Terra com 1 quilômetro de distância, não com poucos centímetros. Então, você veja como é que é importante o trabalho desses, um grande número de cientistas, você aqui da
Na física tem gente que trabalha com armazenamento de átomos, etc. Tem grupos que trabalham com isso. Mas foi um trabalho deles que permitiu você ser capaz de ter uma metrologia no nível de incerteza de uma parte em 10 a 13. Quando chegar a 10 a 18, a ideia de diferença de tempo acaba. A gente não é mais capaz de sincronizar dois relógios. Então você tem que pensar num outro conceito, porque as correções de relatividade geral são maiores do que simplesmente a diferença entre de 10 a, uma parte em 10 a 18 no tempo. Né? Bom, aqui eu falei em invenção, numa invenção radical, né? Ou disruptiva, que é aquela, aquilo foi disruptivo, mudou a nossa vida. Agora, aqui é uma invenção incremental, é outro tipo de invenção. Na verdade, a gente, no Brasil, em alguns lugares, a gente pensa muito na invenção disruptiva, que você precisa ter grandes investimentos em ciência e tecnologia, só com grandes descobertas você consegue fazer aquilo. Mas a maior parte das invenções são invenções incrementais. São invenções pequenas, onde você muda alguma coisa, mas agrega valor àquela coisa que você mudou. Que pode ser um produto, pode ser um processo, pode ser um serviço. Você tem uma ideia nova e você agrega um valor naquilo. Essa inovação incremental, ela pode ser incremental num dado momento, num dado lugar. Você pode ter uma invenção incremental aqui no Brasil, ou aqui na Química, né, no Instituto de Química, uma invenção que foi utilizada anteriormente por um Instituto de Física. Né? Pode ser uma inovação aqui. Eu vou inovar em alguma coisa. Você pode. Esse exemplo aqui eu acho um excelente exemplo, é o clipse. Todo mundo conhece um clipse, né? Todo mundo já usou um clipse, né? Isso aqui é um clipse típico que você usa atualmente. Mas veja, o primeiro clipse foi patenteado em 1877. De lá para cá, você já veja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 patentes de clipse diferentes. O que, que isso é isso? É uma inovação incremental. Você não mudou nada radicalmente na sua vida. Você podia perfeitamente usar esse clipse aqui ou esse aqui. Né? Mas entendeu-se que esse aqui é mais interessante. Esse aqui é o último clipse. É o clipse de plástico em 1995. Né? Foi a última patente de clipse. Então o clipse é uma invenção incremental. Não mudou a sua vida, mas agregou valor àquele produto e hoje se vende bilhões de clipes no mundo. Com um grande valor. Bom, como é que os países enfrentam isso? Através desse Technology Innovation Centers. Eu não vou falar muito, mas, por exemplo, o Japão tem os seus, o Fraunhofer na Alemanha, o Carnot na França, em Taiwan tem o ITRI, etc. Mas o que é interessante é na China. A China tem o que chama Torch Centers. Bom, esses centros, para você ter uma ideia, envolvem 50 mil empresas e geram 1,3 trilhões de dólares por ano. São centros focados na inovação chinesa. A gente sabe o que é inovação chinesa. A inovação chinesa, ela cria pouco. Desculpe, não é verdade. Ela cria muito, na verdade, mas ela modifica produtos de uma forma inteligente e cria serviços e processos que agregam valor àquele produto. Por isso que ele é altamente competitivo. Bom, na Alemanha, esse aqui é um exemplo da Alemanha, mas eu não vou passar rápido. Os Estados Unidos, por exemplo, como é que os Estados Unidos estão enfrentando isso? Isso aqui já é do Obama do ano passado. Regulation, Competitiveness and Innovation. Está aqui. Princípios gerais de regulação. O nosso o sistema regulatório deve proteger a saúde pública, o bem-estar, a segurança e o ambiente. Da mesma maneira, enquanto promovendo crescimento econômico, inovação e competitividade e criação de empregos, e deve ser baseado no que existe melhor em ciência. Você não pode fazer inovação sem ciência. Você pode, às vezes, fazer uma inovação não disruptiva, mas você, para fazer uma inovação não disruptiva, você, de alguma maneira, tem que ter um conhecimento tácito daquilo que você fez. A diferença entre conhecimento tácito e conhecimento codificado é muito bem estudada. Todos nós temos um conhecimento tácito muito maior que o conhecimento codificado.
Se eu perguntar a qualquer um de vocês, você é capaz de codificar tudo aquilo que você sabe? Ninguém é. Ninguém é. E se você tentar fazer isso, você não vai conseguir. Por outro lado, você precisa codificar, você é capaz de codificar uma série de conhecimentos. É isso que faz com que você, que eu consiga transmitir para vocês alguma coisa e você transmitir para mim o que vocês sabem. Mas o conhecimento tácito de vocês, ele nunca pode ser totalmente codificado. Isso é demonstrado, né? Bom, eu vou dar uns exemplos aqui sobre o Brasil, inovação e o Brasil. O Brasil está aqui, é o 47º. Não está bem. Em um índice de inovação, você, sei lá, é sexto ou sétimo, não sei que economia do mundo, mas você, os índices, quando você olha outros índices, você coloca o Brasil numa posição desfavorável. O país melhor em inovação, no mais alto índice, é a Suíça. Bom, aqui são outros dados que eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas aqui é interessante, é o número de artigos publicados em jornais indexados. O Brasil está aqui, ó. O Brasil está mais ou menos aqui, ó. Isso aqui é o número do Brasil, 30 mil artigos, os Estados Unidos tem 322 mil. O Brasil está em aproximadamente em 12º lugar. Mas é interessante, já passou a Rússia, por exemplo, tem mais artigos indexados nos jornais que a Rússia, em termos de publicações indexadas. Mas, por outro lado, você vê o que acontece com as patentes do Brasil. O Brasil está aqui, ó. O Brasil está aqui. Aí vai mal. Tem 180 e você tem aqui os Estados Unidos, aí você tem a República da Coreia e China, né? E aí o Brasil nos patentes está mal, né? E de alguma maneira a patente é também um certo reflexo de inovação, é um certo reflexo daquilo que você foi capaz de inovar, né? E a pergunta é por que o Brasil não consegue refletir, por exemplo, esses números aqui? Um dos problemas que a gente tem é que a gente não tem uma estrutura, não tem um sistema de inovação como tem os outros países. Quer dizer, aqueles Technology Innovation Centers, eles não existem no Brasil o equivalente. Tentou-se criar alguma coisa como o Cibratec, algo assim, mas eles são sistemas muito diferentes, né? A outra coisa é que, embora você seja o 13º, o 12º, o 11º país do mundo em termos de publicação, você, quando olha publicação per capita, você vai lá embaixo. Você tá junto com o Zimbábue, alguma coisa assim, per capita, né? Então os índices são grandes porque a população é grande. Onde é que o Brasil é altamente competitivo? Aqui está o Brasil. O Brasil é o 8º país do mundo em termos de competitividade na área biológica e biotecnológica. É o único lugar onde o Brasil é muito competitivo. E a outra área que o Brasil é altamente competitivo, é o 3º maior do mundo em termos de empreendedorismo. O Brasil é altamente... Os brasileiros são muito empreendedores, mas não transformam o empreendedorismo numa inovação. Isso aqui é interessante também, olha aqui. Você olha a produção científica na América Latina. Isso aqui é o Brasil, isso aqui, quer dizer, o Brasil, ele tem... A produção brasileira é mais do dobro do resto da América Latina. Mas isso aí não significa muita coisa, não significa que a gente está bem, significa que os outros não estão bem, né? E aqui eu acho que aqui é a chave toda da inovação. Isso aqui é interessante para vocês. Vocês hoje formam o que há de mais, melhor formação que existe no Brasil, vocês vão formar os quadros melhores do Brasil. O que isso aqui está representando? Está representando uma coisa que vocês talvez saibam disso. Isso aqui representa, basicamente, é o perfil dos alunos que têm 15 anos hoje em diversos países do mundo. Isso aqui é a capacidade que esse aluno tem de entender problemas básicos de matemática, e isso é a capacidade que os alunos têm de ler, compreender a leitura da sua língua, né? Então, aqui em cima está Xangai, aqui, ó, o ponto fora da curva, Xangai. Por que Xangai? Xangai, os chineses adotaram em Xangai um sistema especial de educação para criança, jovem, criança, né? Então, Xangai está aqui, ó. Depois você vê aqui estão os países asiáticos, né? Hong Kong, Singapura, Coreia.
Aí aqui você vê Estados Unidos, Europa. Aqui está Estados Unidos, Europa, basicamente, né? Aqui você vê a Rússia um pouco fora, Canadá um pouco acima, né? O Japão mais ou menos junto com o Canadá. E aqui o Brasil. Brasil na origem. Então, esse é um problema, esse é um gargalo que a gente tem que resolver. Né? A gente tem uma série de problemas, quer dizer, o problema complicado é você, falta gente, a gente precisa de mais gente. Quer dizer, olha todos esses índices, quando você vai no per capita, você sempre está lá atrás. Quer dizer, como a gente é um país grande, né, você tem índices grandes em geral, mas você tem índices per capita que não são grandes. Né? Bom, então a gente tem que resolver esse problema e vocês têm uma responsabilidade enorme de educar mais gente, formar mais gente. Né? Isso é uma parte da responsabilidade que a gente tem. Vocês têm uma oportunidade que vocês estão vendo aqui, que a maior parte da pessoa não tem. Né? Bom, como é que a gente enfrenta isso? Então, eu vou mostrar como é que o Inmetro tentou enfrentar essa questão da inovação, a questão da ciência e tecnologia, como é que a gente se prepara para dar apoio a isso. Né? Então, o Inmetro sempre teve envolvido as ações no Brasil de apoio à competitividade industrial. Primeiro foi a PITS, né? Nos últimos anos. Bom, vocês têm que se lembrar o seguinte, durante muitos anos, nos últimos, talvez, dentro dos últimos 20 anos, durante 10 anos, não havia política industrial no Brasil. Aliás, dizia-se que a melhor política industrial era não ter política industrial. Depois passou-se a ter política industrial. A primeira foi essa PISP, Política Industrial Tecnológica do Comércio Exterior, depois a PDP. Dentro da PDP estava o Cibratec e hoje tem o Brasil maior. Né? Então, vou mostrar, o Inmetro sempre se inseriu nisso. E se inseriu como? Através daquelas diretrizes estratégicas. As diretrizes estratégicas obrigam, quer dizer, obrigam, elas levam o Inmetro a se inserir dentro dessas políticas. Né? E o objetivo sempre foi o mesmo, todas essas políticas têm o mesmo objetivo, aumentar a competitividade industrial. O papel do Inmetro é com a metrologia. Como é que a metrologia pode apoiar a competitividade industrial? Plano Brasil Maior é o que existe hoje. Vocês todos já ouviram falar. E o que ele atribui ao Inmetro? Ele atribui ao Inmetro, ele deu uma nova, na verdade, ele criou uma nova lei para o Inmetro, atribuindo novas responsabilidades ao Inmetro. Né? Por exemplo, o Inmetro planejar e executar atividade de pesquisa, ensino, desenvolvimento científico, tecnológico, metrologia, avaliação da conformidade e áreas afins. Prestar serviço de transferência tecnológica e de cooperação técnica voltados à inovação e à pesquisa científica e tecnológica em metrologia. Prestar serviços visando o fortalecimento técnico, promoção da inovação nas empresas nacionais. Então, o Inmetro passa a ser um instrumento importante de apoio à inovação. De que maneira? Né? Conceder bolsas de pesquisa científica e tecnológica para o desenvolvimento de tecnologia, produto ou processo de caráter contínuo. O Inmetro hoje, quer dizer, ontem nós tivemos a primeira reunião. O comitê, tinha lá o professor Vanderlei de Souza, aqui da UFRJ, eu, o professor Jorge Guimarães e o professor Carlos Aragão, que estávamos fazendo parte do comitê gestor desse novo programa do Inmetro, que é o Pronametro. É um programa que o Inmetro pode dar bolsas em níveis diferenciados, bastante maior que o resto das agências. Para quê? Para o desenvolvimento, para apoiar a inovação na empresa. Então, por exemplo, se a FINEP, a FINEP não pode dar bolsa, mas se a FINEP tem um programa com uma empresa, uma universidade e o Inmetro participa desse programa, então a bolsa pode ser dada para essa empresa. Você pode ter uma bolsa na empresa dada pelo Inmetro, pela FINEP através do Inmetro, ou BNDES, etc. Tem um novo sistema de mecanismo, os valores das bolsas, elas vão até os R$16 mil, então são bolsas bem diferenciadas do resto. Né? E, além disso, o Inmetro é o órgão formalmente responsável pelos laboratórios associados para a inovação, que é uma coisa que foi criada dentro do Plano Brasil Maior. O Inmetro é responsável por quê? Pela governança dos laboratórios.
É um sistema de governança. Ele estabelece como que esses laboratórios vão ser estruturados e como é que eles devem agir. Quer dizer, um pouco aquilo que eu mostrei do órgão alemão. Então, o Inmetro, como é que a gente estruturou o Inmetro dentro disso? O Inmetro está no meio disso aqui, chama hélice tripla, né? Governo, indústria e universidade. Então, o Inmetro hoje tem muita gente da universidade que colabora. Nós temos uma colaboração muito forte com a universidade. Quer dizer, tem uma colaboração permanente com a indústria, com a empresa, né? E o governo, evidentemente, o governo. O Inmetro é parte do governo, o Inmetro é um órgão do governo. Né? Então, isso aqui é parte da estrutura. Como é que a gente estruturou? Ele está no centro dessa triple hélice. Hélice tripla, né? Outra parte importantíssima na estruturação do Inmetro, cooperação internacional. A gente tem o Inmetro, pelo ponto de vista do Inmetro ser um Instituto Nacional de Metrologia, e estar dentro do sistema internacional, daquele global, a gente tem, digamos, cooperação com todos, nós temos cooperação com 120 países do mundo. Dentro da cooperação, nós fazemos acordos específicos para desenvolver um produto, algum produto. Então, esses acordos específicos são esses países que estão aqui, onde a gente desenvolve alguma coisa. Por exemplo, nós estamos agora com a Austrália desenvolvendo o quê? Os padrões, acabamos de fazer um acordo de cooperação, a Austrália nem está aqui. Porque nós acabamos de assinar esse acordo. Para quê? Para desenvolver em conjunto os materiais de referência certificada, ou seja, os padrões para kits que serão utilizados nas Olimpíadas. Né? É basicamente isso. Quer dizer, a gente vai dar os padrões, esses padrões vão usar pelos laboratórios, por exemplo, como o laboratório do Hadler, para calibrar os seus instrumentos. Né? Então, essa é a segunda estrutura. A primeira é estar no centro da hélice tripla. O segundo é cooperação internacional muito forte. E o terceiro é esse aqui. É você ter o Inmetro como uma autoconhecimento de ciência e tecnologia. Nós criamos laboratórios que são altamente sofisticados, eu vou mostrar como que eles são. Hoje, por exemplo, a gente tem, vou falar depois um pouquinho mais com detalhe, o Inmetro, eu acho que todos vocês já ouviram falar do Inmetro, não precisava estar aqui, porque vocês sabem, todos vocês conhecem o Inmetro. Não é? O Inmetro hoje tem uma parte importantíssima de quê? De apoio ao cidadão. Né? O cidadão, ele é parte da missão do Inmetro, é apoiar a segurança do cidadão. E a terceira coisa é a empresa brasileira. Ele está permanentemente interagindo. Então, com esses três eixos que eu mostrei aqui, a gente estruturou o que é o Inmetro, o que é o Inmetro moderno, né? Para responder essas questões. Então, o Inmetro está aqui, a missão é prover confiança à sociedade brasileira nas medições. Nas medições de produtos, através da metrologia, da avaliação da conformidade, promovendo a harmonização das relações de consumo, a inovação e a competitividade do país. As atividades estão aqui, metrologia científica industrial, legal, é o organismo de acreditação, o organismo de avaliação da conformidade, a autoridade de regulamentação técnica, é o ponto focal de barreiras técnicas no comércio, da Organização Mundial do Comércio, e é responsável por transferência de tecnologia, educação e apoio à inovação. Educação em quê? Educação em metrologia. A gente tem um sistema, o Inmetro tem cerca de 2 mil pessoas, são cerca de 210 doutores e tem mais 4.200 dentro do que se chama Rede Brasileira de Metrologia Legal, que é o que vocês já viram. Por exemplo, em cada um dos estados brasileiros tem um ramo do Inmetro que faz, por exemplo, que afere produtos como gasolina, bomba de gasolina, esse tipo de coisa, etc. E aqui vocês podem ver como é que o Inmetro cresceu. O orçamento do Inmetro em 2006, ele era mais ou menos 400 milhões, hoje é cerca de 800 milhões. Então, em 6 anos, nós dobramos o orçamento. Dobramos como? Arrecadando mais. O Inmetro arrecada mais de uma maneira mais eficiente, fazendo mais serviços. Isso aqui é a rede do Inmetro. O Inmetro tem um ramo em cada estado.
Esses aqui são os laboratórios. Eu vou agora falar um pouco mais na ciência, tecnologia e inovação, como é que a gente está atuando. Infelizmente, aqui as cores não saíram boas. Isso aqui são as áreas tradicionais: térmica, ótica, acústica, vibração, elétrica e mecânica. Depois de 2004, nós criamos aqui a dinâmica de fluidos, telecomunicações, materiais, química e biologia. São áreas consideradas estratégicas, quer dizer, são metrologias nessas áreas. Eu falei rapidamente em algumas delas, vocês podem imaginar a importância, por exemplo, telecomunicações, né? Na hora que você pensar qual é a importância de telecomunicações, é enorme. Você, vou dar um exemplo, diagnóstico a longa distância, diagnóstico médico, telemedicina. Se você não tiver um software validado, você pode ter uma pequena mancha que pode ser confundida, uma manchinha pequenininha no seu visor, pode ser confundido com alguma coisa que não está lá, né? Então você pode ser operado de uma coisa que não está correta. Validação de software é muito importante. Exemplos rápidos assim, né? Então aqui nós temos dinâmica de fluido, uma colaboração muito grande com a Petrobras, materiais, que é muito focado em nanometrologia. E aqui nós temos, você deve saber, isso aqui tem um novo campus da UFRJ ao lado do Inmetro, em Xerém. Esse novo campus tem as seguintes áreas: biotecnologia, nanotecnologia, metrologia, energia. Duas estão funcionando: biotecnologia e nano. Metrologia tem um programa de mestrado, metrologia, e tem uma escola técnica, que é a escola técnica com maior demanda no estado do Rio de Janeiro. Isso, a gente aceita 40 alunos por ano. O último ano desses alunos da escola técnica é totalmente feito nos laboratórios do Inmetro. Todo aluno sai, todos eles saem com um trabalho já numa indústria ou no Inmetro. Bom, isso aqui é como é que subiu o Inmetro, né? Isso aqui é o número de doutores no Inmetro. Vocês veem que em 2002 o Inmetro tinha 2 doutores. Hoje nós temos 2010 e até o final do ano a gente deve ter 300. Né? Então, isso aqui é o número de publicações indexadas também, como é que cresceu. Hoje eu não consigo ver o número mais, mas hoje são perto de 180. Esse é mais ou menos o número. São publicações indexadas por ano, mas eram alguma coisa também como 2 em 2004. 4 em 2004. Então eu mostro como é que o Inmetro cresceu, você estruturando o Inmetro para isso. Né? Como é que a gente estruturou o Inmetro? Você tem programas específicos, por exemplo, nanotecnologia, saúde, biomateriais, forense, energia e meio ambiente. Aqui está materiais de referência certificados e aqui biocombustíveis. Não vou entrar em detalhe em cada um deles, se vocês quiserem me perguntar. Como é que a gente montou isso aqui? Então, uma das coisas que eu falei com você quando eu fui para lá foi para organizar esses laboratórios e montar esses programas de recursos humanos. Então, nós primeiro fizemos um programa com o CNPq, em que o Inmetro repassa recursos para o CNPq e o CNPq gerencia o programa, chama-se Prometro, né? E depois nós fizemos esse mesmo programa com a FAPERJ, com a CAPES, e já passaram 100 bolsistas nesse programa e 200 ficaram no Inmetro. Dos 500 que passaram, outros foram para a indústria, para a universidade, para outros lugares. E nós tivemos, nesses últimos anos, 600 vagas em concurso público e 200 vagas para 200 pesquisadores, doutores. Então, isso foi o que a gente recebeu nos últimos 5 anos. E esse é o programa que eu falei, o novo programa de bolsa, é a Pronametro, o programa de bolsa do Inmetro, onde o Inmetro concede bolsa para a área de metrologia e inovação, dentro de um programa que é todo estruturado, tem que ser de interesse do Inmetro e de uma empresa, e de uma universidade, por exemplo. Ele pode estar naquele esquema daquela hélice tripla. Então aqui é um exemplo como é que a gente estruturou isso aqui, a divisão de metrologia de materiais. Dentro dessa divisão, por exemplo, a gente tem hoje o melhor centro de microscopia eletrônica do hemisfério sul, né? A gente conseguiu fazer isso, e isso é um instrumento importantíssimo se você quiser ter como base para nanometrologia, para biotecnologia. Você precisa ter um centro muito, digamos, muito versátil e capaz de analisar, por exemplo, materiais, desde o macro, propriedade de superfície e volume, até a escala subatômica. Esse aqui, por exemplo, é um microscópio chamado Titan,
que é capaz, ele tem uma incerteza de 0,8 angstrons e 0,1 elétron volts. Ou seja, ele é capaz de ver um átomo, você olha um átomo, você vê um átomo entrando na superfície, numa interface, por exemplo, você vê uma molécula, aí a molécula você vê muito bem, mas você vê um átomo, porque 0,8 angstrons é subatômico. Então, isso aqui é um centro de microscopia eletrônica, isso aqui é um laboratório que foi todo desenvolvido em metro em cooperação, eu até dei um exemplo com a COP. É um laboratório de dinâmica dos fluidos, apoiado pela Petrobras, mas todo projetado, todos os equipamentos estão aqui, tudo que está aqui é tudo projetado e desenvolvido no IMET em cooperação com a COP. Isso aqui é um exemplo, por exemplo, de inovação. É um produto que a gente desenvolveu junto com a Receita Federal para medir, havia uma denúncia na época de evasão fiscal. Então, o que nós fizemos foi ter um aparelho que é capaz de medir a produção. Basicamente, você mede o fluxo de cerveja e de refrigerante numa empresa. Então, só isso, por exemplo, esse aparelhinho que está aqui, que foi desenvolvido pelo Inmetro, ele economiza cerca de 150 milhões de reais para receita por ano, só junto às fábricas de cerveja e refrigerante. Isso aqui é um outro material de referência, são para o padrão de dureza. Cada barrinha dessa aqui era importada, custava $1.500. Hoje a gente vende por $150 e a indústria usa cerca de, para um instantinho, para não dizer a coisa, 10 mil barrinhas dessas por ano, porque ela é um ensaio destrutivo. Isso aqui, lâmpadas luminárias. A gente tem um convênio com as indústrias produtoras de lâmpadas e luminárias. Para quê? Para que você produza melhores lâmpadas luminárias. Para você dar instrumentos, a gente faz relatórios, recebe todas as lâmpadas luminárias produzidas no Brasil, a gente recebe uma, analisa, dá um relatório e diz como melhorar. Com isso você melhora, protege o consumidor, protege o usuário, melhora a qualidade das lâmpadas luminárias brasileiras e permite que exporte, que é que satisfaça os requisitos para exportação. O Brasil, por exemplo, não produzia sinaleiras marítimas, né, de navegação. Essa é a primeira produzida no Brasil com tecnologia brasileira. O Brasil importava tudo. Isso aqui é um exemplo de diagrama que a gente dá para essa aqui, para a produção disso. Então, uma empresa brasileira hoje faz isso e a Marinha não precisa mais dessas lâmpadas, importar mais. Aqui, próteses, tanto próteses ortopédicas quanto próteses mamárias. Houve um problema complicado com as próteses mamárias, o Inmetro atuou fortemente junto com a Anvisa. A Anvisa não tinha condições de fazer para definir novos padrões para as novas próteses. A mesma coisa com prótese ortopédica, prótese dentária. A gente está definindo os padrões, junto com o SUS, quais são os padrões para a prótese dentária e para a prótese femoral ortopédica brasileira, né? No meio disso, por exemplo, saíram aqui biomateriais. Em paralelo a essa pesquisa, aí vem a pesquisa fundamental, que é uma pesquisa de desenvolvimento. A gente conseguiu desenvolver certos tipos de biopolímeros que evitam rejeição desses biomateriais. Biocombustíveis. Esse é um programa que foi extremamente bem exitoso. Esse é um programa que envolve um ciclo completo. A gente estuda máquinas e equipamentos, o efeito de máquinas com equipamentos, o efeito do biocombustível no meio ambiente, no ser humano e o conteúdo energético. Aqui é um exemplo interessante, é um exemplo de uma colaboração com a Unicamp, lá com a Química, com o Marcos Eberlin. Talvez vocês conheçam, o professor Marcos Eberlin, da Química. Nós tivemos uma colaboração com ele, o pessoal da nossa Química junto com ele, e o que nós desenvolvemos aqui é uma nova técnica analítica para caracterizar a origem do feedstock, a origem do biocombustível. A origem, de que semente que ele vem, qual é a origem da planta. Isso é muito importante, porque o biocombustível, dependendo da origem, tem propriedade físico-química muito diferente. Por exemplo, um biocombustível vindo de sebo bovino, ele começa a geleificar a 16 graus centígrados. Então, se você misturar, é mais barato, se você misturar biocombustível, biodiesel de sebo bovino com biodiesel de soja, seu motor não funciona, pode não funcionar.
Então esse projeto aqui, você usa basicamente uma análise de espectroscopia de massa e electron spray ionization e para caracterizar a origem do biocombustível. Então aqui você vê diferente biocombustível de soja, de girassol, de sebo bovino, em que você, por esse sistema, você consegue diferenciar. Nós estamos desenvolvendo agora, junto com ele também, e junto com o NIST, para determinar a origem geográfica do biocombustível. Isso é muito importante para ter certeza que o biocombustível não tem origem na Amazônia. Então, do ponto de vista de comercial, isso é muito importante. Aqui é interessante, isso aqui é um trabalho que nós fizemos com o NIST e depois com os europeus, de definir os padrões para o biocombustível. Ou seja, nós definimos padrões comuns para o Brasil, para os Estados Unidos e para a Europa, para o biodiesel e para o bioetanol. Isso significa que esses produtos agora podem ser comercializados na bolsa de mercadorias. E é um passo importante para tornar o biocombustível uma commodity. Esses padrões foram desenvolvidos pelo Inmetro, depois validados com o NIST, e depois a Europa, nós passamos esses biocombustíveis para a Europa, que utilizou para desenvolver o seu biocombustível baseado nesses padrões. Então hoje o Brasil, os Estados Unidos e a Europa têm o mesmo padrão para o biocombustível. Um kitzinho desse aqui, de 5 ampolas, essa ampola tem 50 ml. Um kit de 5 ampolas dessas, você sabe por quanto está sendo vendido nos Estados Unidos? Quem é que me dá uma ideia? 5 ampolas de bioetanol. Quanto custa um uísque Chivas Regal? 17 anos. $100. Quanto custa esse aqui? 5 ampolas de 50 ml. $5.000. É o que está sendo vendido nos Estados Unidos. Então, por que custa $5.000? Porque você tem muito conhecimento, inovação dentro disso, tecnologia. Por isso custa $5.000. E alguém compra. Por quê? Porque a indústria americana tem necessidade de calibrar. A indústria brasileira, o que a gente faz é o seguinte, é claro que a gente não pode vender por $5.000. Nem podemos vender por menos de $5.000, senão nós estamos concorrendo com eles. Não vão comprar lá. A indústria vai comprar aqui. Né? É o mesmo. Então, o que a gente faz? A gente cede, né? A gente cede para as indústrias que precisam para poder calibrar. Bom, aqui está. Isso aqui vocês sabem. Isso aqui não preciso apresentar. E aqui é o presidente do Inmetro, Jornada. Né? O Lula esteve visitando o Inmetro e nessa visita ele recebeu esse kit aqui de biocombustíveis. Ele é um entusiasta desse programa. Aqui é um programa muito interessante, é um programa que a gente está desenvolvendo com a Fiat, mas já por aí é bastante inovador e é muito inovador na área de sustentabilidade. Né? Por quê? O que nós estamos desenvolvendo com a Fiat, o que a gente faz do ponto de vista metrológico? É fazer os testes metrológicos da qualidade e da performance do motor. Né? O que nós estamos desenvolvendo é uma modificação de um motor que pode usar diretamente óleo vegetal no motor, em vez de fazer um biocombustível. Não precisa fazer a transesterificação. Né? Então, a ideia é um projeto bastante completo. É um projeto que o Lula gostava muito e deu muito apoio a esse projeto, mas nós estamos desenvolvendo com a Fiat. E a ideia é você ter A ideia é o seguinte, você tem um produtor longe dos grandes centros, esse produtor produz sementes. Se ele tiver que fazer o biodiesel, ele vai ter que levar essa semente para uma cooperativa, a cooperativa vai ter que vender a semente para uma usina, produz biodiesel, então é um problema complicado. Então a ideia é você ter um sistema totalmente sustentável. O jeito usa a semente que ele produz, você tem uma seletora, aqui você tem você amassa a semente, mas extrai o óleo, né? Aqui você purifica o óleo e você usa diretamente do trator. E à noite você acopla esse trator, o motor do trator, um pequeno gerador e dá luz para casa. Então esse é um problema completamente integrado e sustentável.
Ele tem a sua, ele vai ter a sua semente, a partir da sua semente ele tem o seu óleo, tem o seu trator, tem. Então esse é um programa com a Fiat, e que a ideia é que seja apoiado dentro do programa Brasil Maior. Apoiado, quer dizer, um programa de grande escala para o pequeno agricultor. Isso aqui é interessante, como é que o Inmetro, por que, que o Inmetro é tão visível? Porque ele atua em muitas coisas, né? Isso aqui, por exemplo, é uma inovação, né? Inovação radical? Não, uma inovação incremental. O Inmetro foi chamado pelo MEC para desenvolver um modelo de um ônibus escolar, né? O ônibus escolar tinha que ter certas características para ser um ônibus escolar utilizado no Brasil todo. É claro que o Brasil não é igual, né? O Rio de Janeiro e São Paulo são muito diferentes do interior do Amazonas, mas esse ônibus tem que ser usado no Brasil todo. Já viram esse ônibus? Então o Inmetro junto com o MEC desenvolveram esse daqui, né? Esse programa. Aqui é um laboratório móvel do Inmetro de telecomunicações. O que, que ele faz? Ele olha, mapeia a eficiência da TV digital, mapeia o rádio cognitivo, produz o rádio cognitivo, rádio digital. Aqui, por exemplo, brinquedos. Quando apareceu aquela crise do brinquedo, o Inmetro foi chamado para fazer análise dos brinquedos, o que estava acontecendo, né? Então ele aparece muito aqui. Copa do Mundo, né? A Copa do Mundo, o Inmetro é o órgão que está fazendo todo o sistema de classificação, reclassificação dos hotéis. Então ele aparece muito aqui. Aqui são as próteses de novo. Bom, isso aqui vocês vão ver, não sei se alguém de vocês ainda vai ao McDonald's, mas a partir do mês que vem vocês vão ver em todas as bandeiras do McDonald's essa historinha para criança aqui, em que aqui está, você vê, aqui está o Inmetro e aqui está o McDonald's. Todas as bandeiras do McDonald's vão ter essa aqui, que conta um pouco da metrologia, como é que uma criança deve aprender ideias básicas da metrologia. Então, para terminar, esse trabalho todo que foi feito aqui foi reconhecido. O Inmetro é um dos seis, uma das seis instituições brasileiras que tem a medalha da Ordem do Mérito Científico. Essa medalha aqui o Inmetro recebeu em 2008. As outras instituições estão aqui, a Academia Brasileira de Ciência, a CBPC, a Embrapa, aqui a Fiocruz, o Butantan. Então, o Inmetro está muito bem acompanhado. O Inmetro recebeu em 2008. O Inmetro é a única instituição brasileira que tem o prêmio Troféu Ouro de Qualidade. Nenhuma outra instituição brasileira tem esse prêmio. Então, significa que o Inmetro tem um sistema de qualidade que é único no Brasil. E o Inmetro, ele, durante esses anos todos, ele foi capa dessa revista, que é uma revista internacional chamada Superbrands. Então, o Inmetro é uma das marcas mais conhecidas no Brasil. E aqui diz, é uma marca considerada super brand quando oferece uma forte e significativa vantagem emocional e física sobre suas concorrentes. Essa vantagem é percebida e reconhecida pelos consumidores que estão dispostos a pagar por ela um valor superior. Ninguém paga nada para o Inmetro, mas quando olha o Inmetro, você está disposto a pagar por um selo do Inmetro alguma coisa a mais que, de alguma forma, te indica que um procedimento de qualidade com certo cuidado foi tomado conta. Finalmente, isso aqui é interessante, isso é uma pesquisa que nós fizemos no ano passado, uma pesquisa do Ibope. 70% dos brasileiros conhecem o Inmetro e 80% dos que conhecem confiam. Então, o Inmetro é a instituição brasileira mais confiável, mais qualquer uma, inclusive o Exército. Bom, qual é o futuro, né? O futuro é interessante, o futuro está aqui. Isso aqui é o nosso parque, é o nosso parque tecnológico. Isso aqui é um hotel conceito que está sendo desenvolvido. Isso aqui é o. Isso aqui já está em construção, é o novo centro de biologia e o centro depositário de materiais biológicos. Bom, obrigado. Isso aqui é o Inmetro. Alguns laboratórios do Inmetro. Para quem não conhece. Obrigado.